Você está com uma raridade hoje aqui? Explica para mim de onde veio esse carro e a história desse carro. Então, esse carro eu adquiri ele em Belo Horizonte. O rapaz importou ele, chegou no Brasil em fevereiro. Assim, informações que ele me passou, tá? É uma GMC Sierra, isso aí, né? Marca no documento, mas é uma GMC Sierra 1500, ano 74, e caçamba longa, estima-se ser a única no Brasil. É informação do importador que me passou. Eu não pesquisei em base de Detran, alguma coisa Sim, sim. parecida, mas informações dele é que o carro é o único no Brasil, caçamba longa. E como surgiu essa paixão por carro antigo? Essa paixão veio desde criança. Desde criança, sempre que possível ia em eventos, com 13, 14 anos, tinha um sonho de ter uma Ford F100. Era o meu sonho máximo de carro antigo, era uma Ford F100. Conseguia, graças a Deus, adquirir. E hoje eu tenho a F100. Eu ia trazer ela, mas devido a esse transtorno da chuva, né, Sim. que prejudicou, né, o evento, ia trazer ela também, mas hoje, agora, o meu mais novo xodó é ela, porque recém-chegada e é um carro que está, assim, tá sendo bem falado. Legal. Olha, obrigado pela sua Valeu, meu amigo. participação. Foi bom te ver por aqui e Isso aí. outras vezes, né? Obrigado, você. Tá aí, essa fera também participando do sexto anual World Valley.